Ele é demais, é o botijão da Super Gás Brás. É o melhor na segurança, no peso e na entrega. É garantia pra sua família. Chama que é super, chama que é gás. É o super botijão da Super Gás Brás. Chama que é super, chama que é gás. É o super botijão da Super Gás Brás. Faltou gás, faltou água, é só nos procurar. Super Gás Brás. Para pedir é só ligar. É Super Gás Brás. Chama que é super.